Gente, sabe aqueles dias bagunça que tá tudo revirado? Roupa no chão, maquiagem espalhada, a penteadeira cheia de coisa. Ó, a penteadeira eu tenho um segredinho básico. Sempre pego e guardo tudo numa caixa. Assim, depois eu dou um tempo e coloco tudo de volta. E o chão, vocês pegam a vassoura e juntam todas as roupas no chão. Junta tudo e vocês vão guardando as roupas. E é isso. Eu já arrumei meu quarto aqui, né? Meu quarto. E aí, sabe aqueles dias que a gente quer comer brigadeiro? Já sei até como resolver esse problema. Vocês devem estar se perguntando, tipo, como assim? A receita do leite condensado. Quem já viu sabe como é. Meio copo de água fervendo. Água fervente, tanto faz. Leite em pó e açúcar. Vocês batem no liquidificador, deixam 20 minutos na geladeira, aí pra pegar aquela grossura, né? Não vai ficar fino se você não colocar. E é isso. Um beijo no coração de todo mundo e fiquem com Deus.